Muito boa noite. Vamos ver a imagem de satélite das 12 horas de hoje. Temos aqui uma superfície frontal fria, que esta manhã atravessou os grupos ocidental e central, provocando chuva e aguaceiros. Esta mancha nebulosa refere-se a uma zona de baixas pressões e aqui podem ver um outro sistema frontal a aproximar-se da região. Passando ao quadro da precipitação registada até às 12 horas de hoje, como já disse, choveu nos grupos ocidental e central e o valor máximo foi registado nas Flores, 18 litros por metro quadrado. Umidade relativa às 9 horas variou entre 96% na Terceira e 83% em Santa Maria. Temperatura da água do mar, 19 graus na Terceira e 20 graus noutros locais. Às 15 horas, nos Açores oscilava entre 22 e 25 graus, Funchal estava com 24, 27 em Faro, 25 em Lisboa e Porto com 21 graus. No prognóstico de superfície para as 12 horas da manhã, temos este sistema frontal a deslocar-se para leste com atividade fraca a moderada e que ainda esta noite começará a afetar o grupo ocidental e irá atravessar todo o arquipélago no sábado. Em face desta situação, estamos a prever para amanhã para as ilhas do grupo ocidental. Céu geralmente muito nublado, períodos de chuva fraca passando o regime de aguaceiros. O vento irá superar inicialmente de sudoeste, bonançoso, entre 3 a 19 km por hora, rodando durante a tarde para noroeste. Mar de pequena vaga e ondulação noroeste com 1 metro. Temperatura máxima prevista para Santa Cruz das Flores, 24 graus. Para as ilhas do Grupo Central, também céu geralmente muito nublado, períodos de chuva fraca ou chuvisco. Vento sudoeste bonançoso, na ordem dos 13 a 19 km por hora. Mar de pequena vaga e ondulação noroeste com 1 metro. Temperaturas máximas previstas na Horta e Angra do Heroísmo, 24 graus. Para as ilhas de São Miguel e Santa Maria, céu pouco nublado, mas aumentando a nebulosidade a partir da tarde, tornando-se encoberto para a noite. Vento leste bonançoso, entre 13 a 19 km por hora, rodando para o quadrante sul. Mar de pequena vaga, ondulação noroeste com 1 metro. Temperatura máxima prevista para Ponta Delgada, 24 graus. Para Madeira, céu com alguma nebulosidade, aguaceiros fracos, vento nordeste moderado e ondulação também nordeste com 1 a 2 metros. Para Portugal continental, céu pouco nublado, apresentando-se temporariamente muito nublado durante a madrugada na faixa costeira ocidental, com neblinas ou nevoeiros. Vento fraco superando durante a tarde no litoral oeste, moderado de noroeste. E ondulação noroeste com 1 metro. Para sábado, céu com boas abertas no grupo ocidental, regime de aguaceiros e vento de quadrante norte bonançoso. Para os restantes grupos, céu com muitas nuvens, aguaceiros, vento geralmente fraco. No domingo, estamos a prever uma ligeira melhoria em todo o arquipélago, não estamos a prever precipitação e rotação do vento para o quadrante oeste somente no grupo ocidental. Muito boa noite e até amanhã. Carros do Carmo, a integração pelas nove ilhas dos Açores. Domingo no Teatro Miquelense. Os bilhetes já estão à venda. Patrocínio Banco Comercial dos Açores. Uau! Chitam, os que super estrelas! Estas já cá cantam. Ai, ai. Super estrelas! O Shadows põe-me louco e não é pouco. Você já não tem idade para fazer birras. E além de não ter idade, agora também não tem motivo. Com o crédito económico Topa, você pode ter tudo o que quiser por apenas 2.500 escudos por mês por cada 100 contos de empréstimo. Cresça! Apareça no Tota! Peça um crédito económico. Banco Tota e Açores. Já conhece Hellmann's? O que é que acha?
É muito cremosa, é boa. É saborosíssima. Mestre, acho ótimo, gosto muito. Fica bem com tudo. É a única que eu compro das maionetes feitas. Os meus filhos adoram Hellmann's. Superior. É melhor. Até agora não houve reclamações. Assim, continuamos a garantir que Ambipur Permanente mantém a sua casa perfumada durante 10 semanas. E Ambipur Mini perfuma os pequenos espaços. Armários, roupeiros, o carro, dispensa. Ambipur. A eficácia comprovada. Até que idade pensas divertir-te? Ruffles, hey, se tens 16 ou tens 24, não podes parar. Idade? Não! Não queiras saber, não importa quantos tens, eu só quero viver. Ruffles, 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 sempre na onda! Uau! A coleção natural da Matutano é a onda deste verão. Procure dentro dos pacotes grandes da Matutano. A Associação dos Municípios da Região Autónoma dos Açores aconselha. A água é um bem precioso. Não desperdice água. Colabore. Acabe com o desperdício de água.